Acabei de descobrir um novo craft feito no CS2 e eu achei um pouco estranho. Geralmente eu só cubro aqui no canal os adesivos muito caros que são aplicados em skins, né? Recentemente aí, por exemplo, a gente teve o colecionador chinês que craftou SM4S Prince Swing, colocou 4 Titans holográficos e eu mostrei pra vocês aqui. Mas esses crafts são muito raros, é muito difícil de acontecer. É muito caro, obviamente, alguém aplicar um ou mais desses adesivos aqui nos dias de hoje. Então, digamos que não é sempre que a gente vê novas skins recebendo adesivos holográficos de Kato 2014, já que também quase ninguém tá abrindo essas cápsulas que dropam os adesivos. Mas nesses últimos dias, não apenas um, mas 2 desses adesivos aqui foram aplicados em skins de CS. Obviamente que esse adesivo aplicado em uma skin não fica tão belo como se fosse um iBuyPower, por exemplo, né? Esse adesivo, sem dúvidas, chama muito mais atenção. Mas mesmo assim, eu achei maluquice nos dias de hoje alguém aplicar esse adesivo aqui e vocês vão entender o porquê também. Esse adesivo, o mais barato listado, tá quase 4 mil dólares. Então beleza, apesar de não custar tão caro quanto um iBuyPower que custa 70k hoje em dia, mas mesmo assim, estamos falando de uma grana alta e eu descobri aqui por meio do Twitter o primeiro craft que foi feito durante os últimos dias. E ele, inclusive, postou um vídeo no Twitter alguns dias atrás fazendo essa maluquice. Agora vocês vão entender o primeiro craft, o mais recente aí, craft, com um adesivo holográfico de Katowice 2014. Ele foi aplicado no scope de uma Dragon Lore. Isso. Tá aqui a skin em questão e eu não entendi direito o motivo de aplicar esse mouse no scope dessa Dragon Lore 0.01. Não é que ficou feio o craft, tá bom? Obviamente, se fosse um adesivo mais chamativo ali, como o iBuyPower mesmo, né? Ficaria ainda mais insano. Mas eu não entendi por que gastar quase 20 mil reais pra criar isso daqui, né? Aplicando aí em uma skin de Dragon Lore, custa cerca de 50 mil reais hoje em dia. Essa skin não vai valer depois 70 mil, né? Que seria o preço aí da Dragon Lore mais o preço do sticker. Na realidade, vai pegar apenas uma porcentagem desse sticker que foi aplicado e, sei lá, a real é que hoje em dia os stickers geralmente são aplicados quando é pra criar uma coisa nova. E essa Dragon Lore não é uma coisa única no mundo. Na realidade, já existem 2 Dragon Lores que possuem aí esse craft com 4 mouses port holográfico de Kato 14. Ambas com float melhor do que essa 0.01, né? Então a gente tem a top 1 float do mundo com esse craft aí, que é com 3 zeros depois do ponto. Aqui realmente faz sentido, assim, ter esses adesivos, digamos assim. Aí a outra, né? A segunda. Tem um float bom, aceitável, 0.01. Ele aplicou nessa 0.017. Tem outra que existe aí que tem um float bem cagado, né? Mas ela tem um holográfico no scope também. O ponto que eu quero chegar é que esse colecionador basicamente perdeu aí uns 10 mil reais, tá? Porque depois que ele for vender essa Dragon Lore, o preço do sticker aplicado vai valer perto aí de 50%, na minha opinião. Eu não acho que alguém pagaria muito mais do que 50% de sticker price aqui nesse craft. E bom, eu achei que era um colecionador maluco que já tinha um monte de skin com esse adesivo pra fazer esse craft, né? E, sei lá, adicionar outro craft com mouse port no inventário dele. Mas, quando eu carreguei o inventário dele aqui, não tinha muitas skins high tier, digamos assim. O inventário dele tem basicamente uma Karambit Fade, uma M9 Lore, uma K-Fire Serpent, essas luvas aqui e mais alguns outros itens, mas basicamente não é um inventário super gigantesco. Ele já tinha no inventário dele uma AWP Asimov, tem um float bem altinho, 0.96, né, uma Black Mov, com o mouse sport no scope. Então acho que daqui que veio a ideia pra esse craft. Tirando Asimov, ele também tem essa M4 aqui, que tem o mouse sport, mas essas duas skins não é o adesivo holográfico. Então, não sei se ele gostava muito desse sticker e decidiu fazer esse craft, eu acho que é isso, cara. Bom, coincidência ou não, mas
outro colecionador de skins decidiu aplicar o mesmo adesivo durante esses últimos dias aí. Só que assim, ele criou um negócio que eu não entendi muito, mano. Bom, basicamente, ele postou essa print aqui, né? Que dá pra gente entender o que tá acontecendo. Essa Deagle está recebendo mais um adesivo, no caso, esse Mouse Sports holográfico. Então, sim, nos últimos dias, dois desse carinha aqui foram aplicados. Praticamente um recorde. Digamos que hoje em dia não tem muita gente interessada em aplicar esses stickers, porque sabe que é perder dinheiro, basicamente, né? Mas esse colecionador aqui, o MV Paz, estava disposto a completar um craft do inventário dele. E ele decidiu criar isso daqui. Calma que eu vou tentar explicar do que se trata, mas tipo, cara, é um nicho de skins, um nicho de colecionadores bem pequeno e bem raro esse daqui, e o MV Paz faz parte. Basicamente são colecionadores que buscam skins souvenir, principalmente skins que possuem adesivos holográficos de Kato 14 também aplicados nelas. Então esse MV Paz, ele tem uns itens bem diferentes, vamos colocar assim. Eu conheço esse colecionador, eu já vi algumas skins dele no passado, eu acho que já teve uma ou outra skin que eu tentei comprar dele em algum momento. E ele é basicamente um colecionador que tá nesse nicho aí de pegar skins malucas, skins diferentes, skins doidas, geralmente com adesivos aplicados. E ele também faz parte de um nicho que são colecionadores que gostam de colecionar as primeiras skins souvenir do CS. As skins que tinham aqui esses adesivos, que basicamente são os primeiros adesivos do jogo. Só que, tipo assim, se você tentar comprar esse sticker, não tem nem listagem dele na Steam. Então, basicamente, DreamHack 2013, né, que foi o primeiro Major do CSGO, todos esses stickers aqui nas versões Paper e Brilhante poderiam vir já aplicados nas skins souvenir. E até hoje tem gente que se interessa nessas skins souvenir com os primeiros adesivos do CS. Essas skins são, tipo assim, consideradas raras e colecionáveis. E aí teve gente que ao longo do tempo, para complementar essas skins souvenir, foram aplicando aí adesivos holográficos de Kato 14, como é o caso dessa Scout aqui, que não é do MV Pass. Mas ele fez meio que a mesma coisa nessa Deagle, vocês entenderam agora? Apesar de ser uma skin meio feia, é uma skin souvenir que tem história porque tá na família das primeiras souvenirs do CS. Então, é, o nosso segundo maluco da semana gastou quase 20 mil reais pra aplicar um sticker holográfico nessa Desert Eagle aqui. Que algum outro maluco mais doido no passado colou um by power. Ai, mano, eu não entendo. O mundo diz que CS é uma maluquice, né? Bom, e é isso então, galera. Mostrei pra vocês aí, acho que os crafts mais doidos que foram feitos recentemente. Não tem muitas pessoas aplicando sticker em skin. É algo bem raro hoje em dia. Falando dos stickers caríssimos, né? Dos Kato 14. Esses stickers holográficos aí, dos campeonatos mais recentes, é muito normal as pessoas aplicarem. E também faz muito mais sentido, na minha opinião, aplicar os stickers que hoje em dia são mais comuns e existem numa quantidade grande, né? Eu mesmo sigo mais aí a opinião de que é melhor comprar skins com adesivos já aplicados, até mesmo os adesivos mais recentes, né? E se for pra craftar, que sejam stickers mais baratos. Agora, esses stickers caros é melhor já comprar eles aplicados nas skins mesmo, faz muito mais sentido. A gente se vê na próxima, um abraço, falou!